The satisfaction of having achieved something, it certainly wasn't the satisfaction of making a lot of money out of it. Because, as I say, it wasn't profitable. As far as I'm aware, it never paid. Who gained? Who gained? Who gained? The Portuguese in Angola gained by having a railway across this huge territory. Mm-hmm. Financially, nobody gained. Unless you could say that I'm speculating, but in the original granting of the concession, I'm sure money changed hands at that point. And so the individuals who secured gifts, perhaps, I've always assumed that that had happened, but I have no proof of it. They gained. The port of Lobito gained in that it had a link to its hinterland. But Robert Williams and his companies, who were the supporters of the Benguela Railway Company, did not gain. Lobito é sem dúvida o maior porto da África Ocidental, autêntica glória da atual capacidade realizadora dos portugueses. Acorreu ao cais esplêndido a multidão vinda do interior de Angola, das povoações do Planalto ao longo do caminho de ferro de Benguela até à fronteira e para além do Congo Belga e da Rodésia. Óscar Carmona foi o primeiro chefe de Estado português a visitar Angola em julho de 1939. Já na altura, o caminho de ferro dispunha de um hotel, o Terminus, onde a comitiva almoçou. Possa fazer ideia da obra realizada, organizou-se um desfile do material da Companhia dos Caminhos de Ferro de Benguela, que abriu com a primeira máquina que ali fez serviço, a máquina General Machado. E fechou com o material moderno, esplêndido, do melhor que há em qualquer parte. Carmona não viajou de comboio para o interior de Angola. Na sua visita oficial à chamada África Ocidental Portuguesa, desceu pelo litoral até Moçambiques, onde, em parada, se deixou filmar ao lado da rainha dos Coanhamas. O regime colonial revia-se nestas imagens. Angola é apresentada como uma terra de oportunidades. Algumas das tribos que hoje aclamam o chefe do Estado, ainda há pouco mais de 20 anos estavam em submissão. A conhecem agora da forma exuberante que se vê os benefícios da nossa ação civilizadora. A caça, a fertilidade da terra, as tribos amistosas, imagens exóticas que favoreciam o fascínio por África. Nos anos 30, realiza-se o primeiro cruzeiro de turistas a Angola. Se havia coisa a não perder, era uma viagem no caminho de ferro de Benguela.
comboio a vapor levava vários dias a atravessar o território angolano. Durante o período colonial belga, muitos estrangeiros utilizavam o CFP para chegar a Leopoldville. Revestidas em madeira, as carruagens eram construídas em Inglaterra. Na primeira classe, dispunham de casa de banho e de camarotes individuais com cama e lavatório. Pelo requinte e pela data de construção, é possível que a carruagem tenha feito a viagem inaugural do CFB. O caminho de ferro foi na origem, durante 100 anos, uma empresa estrangeira dentro do território angolano. Como moeda de troca pela concessão, o Estado português exigiu várias coisas aos ingleses. 10% das ações da companhia e a instalação de uma sede em Lisboa. No entanto, os negócios da empresa eram geridos a partir de Londres. Isto era um Estado dentro do outro Estado. Todo o indivíduo que trabalhasse, conseguisse emprego no caminho de ferro, tinha crédito ao longo da linha em todas as lojas. Não precisava de fiador, porque era uma empresa com muita credibilidade. E a partir da empresa da credibilidade, também os trabalhadores o tinham. Dava prestígio, não é? Tinha prestígio, quem estava com a minha terra, andando de um jovem, ir como maquinista, para maquinista era um... Ele parecia que tirava o curso de doutoramento.